Bem-vindos ao jornal de Brookhaven, a notícia está no ar. Então, uma notícia sobre a Maria Mendonça. A Maria Mendonça, ela morreu em um acidente de avião. Um avião, ela estava indo Bem, eu não sei aonde estava indo, mas assim, ela estava indo cantar em outro lugar. Ela estava indo em um avião, até que o avião dela cai em Rio de Janeiro. Muitas pessoas tentam tirar. Vejam as imagens, vejam o vídeo quando o avião de Maria Mendonça cai em Rio de Janeiro. Vocês viram, gente? O avião de Maria Mendonça caiu em Rio de Janeiro. Aí agora estão tentando tirar esse avião que caiu lá no Rio de Janeiro. E também tem outras imagens sobre a queda do avião de Maria Mendonça. Se vocês querem verem esses vídeos, vem aqui no jornal de Brookhaven. Olha aqui, ó. Olha os vídeos, gente. Tá vendo? Ó. Olha. Olha, gente, tirando. Aí. Olha. Estão tirando o avião. O avião tá todo quebrado, gente. Vamos ver outro vídeo. Olhem só, gente. Caiu em Rio de Janeiro. E vocês devem estar se perguntando como que esse avião caiu em Rio de Janeiro. Ó, o avião de Maria Mendonça, na verdade, ele bate em cabos e gira antes de cair. E foi essa notícia de hoje. Espero. Bom, logo voltamos com outra notícia do Brookhaven. Jornal do Brookhaven, de Brookhaven Notícias está no ar. Tchau.